Ministério de Justiça e UCI Direção-Geral Serviço Registro Notariado ou Unidade de Informação Financeira Banco Central Timor-Leste, quinta semana, né? E salão no auditório Ministério de Justiça Caicoli, assina protocolo de cooperação com o combate crime e branqueamento capital no crime financiamento terrorismo e a Timor-Leste. Diretora Executiva Unidade de Informação Financeira BCTL, Maria de Jesus Sarmento Ateten, cooperação de focaliu na matéria prevenção no combate crime e branqueamento capital no financiamento terrorismo, tamba crime ruané, dada uné, sai ameaça ba estabilidade financeira na Saunian. Crime ruané, ongin loron, sai ameaça transnacional nebe bot, ne mos acontece loron ba loron. No idané afecta a nação sirania, estabilidade financeira, sai nessa coloca risco ba estabilidade financeira no mos risco reputação ba nação sira nessa ba ita Timor Leste mos ba hira ita la cumpri padrão internacional serané la adopta ba ita nia regime jurídico nacional ita la ia meios para atuar a prevenção no combate ao branqueamento de capitais no financiamento do terrorismo. Diretor-Geral, Direção-Geral Serviço Registro Notariado, Crisogono da Costa Neto, acrescenta cooperação nem no dar meios ida a tu apoio dados rumo no combate ao crime e branqueamento de capital no financiamento do terrorismo e a território nacional. Direção-Geral Serviço Notariado, Abamadouan, unidade financeira perfeita, acto de uma da o crime de uma mulher relacionada ao tratamento de capital, a me fornece e informação seria a me fiar cada vez de unidade de informação financeira, assegura a informação minha, para efeito de investigação. A investigação vai para o tratamento assunto, para o tratamento de capital. A me tem uma cara. Antes de estar atuando o serviço semelhante, a cooperação é uma base de dados. Dados da informação séria, uma que cada vez fornece. E informação semelhante vai interessar sair. E de nenhuma maneira, está estabelecida a política. Enquanto o acordo de cooperação não é baseado na lei número Sanulurasenito Bararin Ruahito, ele regula com o regime jurídico prevenção, combate e branqueamento capital no financiamento do terrorismo, na abertura Banco Central Timor-Leste, o recimo relatório na análise transação suspeita a foi submeter resultado Sira para o Ministério Público. Quirino dos Santos, Jaime dos Santos, ZMN.